Vamos lá, eu vou ensinar vocês a criar hoje um box de pergunta para o Instagram ou Facebook, independente de onde você vai usar. Até para o WhatsApp você pode estar utilizando nos stories, tá? O que seria um box de pergunta? É aquelas perguntas que você coloca, o pessoal está respondendo lá no... O pessoal está perguntando lá no Instagram e você vai respondendo, tá? Muito utilizado por influenciadores digitais, enfim, pessoas que trabalham com marketing de conteúdo e etc. A diferença desse projeto que eu vou estar ensinando é eu vou estar ensinando no programa onde nossa especialidade, que é o After Effects, ou seja, vai ser um box de perguntas, só que animado. Então ele é bem legal, vai ter musiquinha, batida conforme a música, basicamente conforme igual esse que vocês estão vendo aqui na tela agora, tá? Eu fiz um modelo aqui para vocês, vou estar disponibilizando aqui no Megapack também para vocês estarem baixando, e você pode trabalhar dentro disso. E no decorrer das semanas a gente vai incluindo novos modelos aí para você estar editando e ganhando muito tempo nos boxes que vocês vão criando, tá bom? E assim você constrói uma identidade também para o seu negócio. Então o que seria? Ele é um fundo animado, então é um fundo onde vai estar passando uma imagem animada, que ela vai ter uma música e o fundo vai se mexer conforme a música. Então, na hora que der a batida da música, ele vai dar aquela tremida na tela, enquanto vai aparecendo outras informações na tela, como o avatar, que é a foto da pessoa, que está uma fotinha minha, como também o nome, né, ou a tag que a pessoa vai te achar no Instagram. Ou seja, vai botar a sua tag aí, tá? Esse campo azul é onde vai o campo de pergunta, que daí a gente inclui isso no celular. Na hora que a gente for postar, a gente posta como um vídeo, mas a gente inclui essa tagzinha de pergunta lá, onde a pessoa pode estar clicando em cima disso e estar interagindo com você, tá? Aqui embaixo a gente deixou liberada uma frase, onde ela vai entrar também animada na tela. E abaixo as redes sociais, tá? Animadinha também. Então isso é bem legal e assim, é um material super valioso aí que hoje quase ninguém utiliza no mercado. Animado. Vamos lá então. Para editar é muito simples. Nesse material que eu deixei aqui para vocês, vai ter essas camadas, tá? A camada 17, que é a última camada, é uma camada da música, tá? Aonde ela vai ter aqui, você vem nessa flechinha, vai estar fechado, você vai abrir áudio e vai ter aqui formas de onda. Você vai abrir ela e aqui vai ter as ondas sonoras da tua música, né, onde você vai configurar a batida da música com efeito. Para você ver o efeito que vai estar aparecendo, você vai clicar aqui, ó, para tirar todas as camadas ocultas do teu projeto. Apertando aqui, você pode ver que tem um efeito para cada batida que está dando, tá vendo? Então, se você alterar a música, ou seja, você vai vir no seu computador, vai jogar uma outra música aqui para dentro do seu projeto. Você alterando ela, você vem aqui em ondas, áudio, formas de onda. Você vai verificar aonde estão as batidas da tua música e vai jogar os nossos efeitos bem certinho na batida que ela está. Então você vai dar um play na sua música, vai ver aonde que está a batida e vai jogar exatamente naquela batida para dar aquela vibração na tela, tá? Você não indico você não mexer essas camadas de efeito de posição, então deixar ela já na posição que ela está aqui, porque ela já está configurada já para esse projeto, né? Então se você mexer ela para cima ou para baixo, você vai acabar que vai mexer alguma outra coisa junto. Ou seja, em vez de só tremer o fundo, você vai tremer o avatar, por exemplo, ou a barrinha de pergunta. Se você já tem experiência mais no After Effects e queira estar trabalhando isso, está à sua disposição, tá? Depois que eu fiz o ajuste da música com o efeito da batida, eu volto aqui para ocultar meus efeitos de música para ficar mais limpo. E agora só vai ter essas camadas aqui novamente, tá? Eu tenho aqui para começar a camada de background. Se você quiser alterar esse background, se você está vendo isso, provavelmente você está dentro do nosso Megapack e lá a gente disponibilizou um pacote de efeitos Motion Bro. É esse aqui, tá? Dentro desse efeitos Motion Bro tem vários efeitos de fundo animado. Ou seja, você não precisa criar um fundo animado, você já vai ter eles pré-prontos para você, tá? Então eu vou abrir aqui para vocês darem uma olhada. Eu vou selecionar aqui os 3600 elementos e vou voltar aqui, ó. Vou vir aqui em backgrounds e aqui vai ter vários fundos onde eu posso estar colocando. Então não necessariamente eu preciso usar aquele fundo que está ali. Eu posso pegar um desses e dar um aplicar, tá? Eu colocando um aplicar aqui, ele já vai posicionar ele na minha linha do tempo ali. Eu espero carregar. Bom pessoal, assim que carregou o efeito que a gente escolheu de fundo, eu posso minimizar ou fechar o Motion Bro. Ele vai estar aqui, ó. Automaticamente ele já vai jogar lá para o início da camada, vai ser a camada 1.
Só que se eu deixar ele na camada 1, ele vai ocultar todo o resto do nosso projeto, correto? Então eu não vou conseguir ver aqui nenhum efeito mais que a gente tinha colocado. Para que isso ocorra, eu preciso substituir por esse outro background. Então eu vou arrastar ele da camada 1 para a camada 17, ou a camada 7 aqui no caso. Então eu posso pegar agora e eliminar o anterior. Eu vou só ocultar aqui para a gente não perder a referência. Eu eliminei, entre aspas, o projeto anterior, o background anterior, e agora eu já estou com um novo. Então, se eu der um play aqui, eu já consigo ver com o novo fundo, e os efeitos da batida também acontecem para o novo fundo da mesma forma, tá? Então, ele vai renderizar aqui, esse processo demora um pouquinho, e a gente vai passar isso no momento. Agora que a gente já sabe como trocar o fundo, eu vou ensinar vocês a trocar outras formas desse projeto, como os textos, a imagem do avatar, enfim. Vamos lá então, começando eu acho pela forma do avatar aqui, é a principal. Essa forma, a camada forma, que é a camada 5, a gente não vai mexer porque ela é fixa ali. O que pode acontecer é você querer trocar ela de cor. Por exemplo, eu vou selecionar a forma aqui, vou vir aqui, ó, selecionar a ferramenta de retângulo, e aqui em cima eu tenho o traçado, onde eu posso mudar a cor do meu projeto. Então eu posso vir aqui e alterar a cor do meu retângulo, ok? É bem simples de fazer também. Para avatar, na camada avatar, eu vou dar dois cliques nela, vou alterar minha fotinha aqui, por exemplo. Dos dois cliques nela vai estar aqui. Eu vou vir aqui em imagem 01, para alterar ela, e vim aqui nessa camada de composição aqui. Sendo que eu vou dar um zoom aqui só para ficar melhor para identificar. E aqui está. Se eu quiser alterar ela, eu posso deletar essa imagem que está aqui, tá? Eu vou deletar ela aqui, ó, ficou em branco. Eu pego qualquer imagem de qualquer pessoa que eu queira colocar e vou arrastar para dentro do After Effects. Feito isso, eu arrastei. Agora eu posso redimensionar ela, tá? Vou redimensionar aqui, deixar certinho. E eu vou arrastar ela, porque antes era a camada 2, tá vendo aqui que ela é a 1. Então eu preciso voltar para a camada 2, eu vou arrastar ela para baixo, tá? Então ali está certinho já, eu posso fechar agora isso, fechar também. E agora eu posso fechar voltando para a principal e ali está agora a minha imagem já de uma forma animada, beleza? É bem simples. Para a gente alterar um nome, só dou dois cliques em cima e aqui eu dou dois cliques para editar. Eu posso escrever o que eu quiser. Então, por exemplo, eu posso editar o nome do meu Instagram. Beleza? Assim a pessoa já sabe da onde está sendo vinculado. Eu fecho. E pronto, já está ali. Uma coisa importante que eu esqueci de falar é caso você queira alterar as cores desse projeto. Então eu vou vir aqui em janela, controle de efeitos, ele vai habilitar uma porrada de efeito aqui para mim. Então para eu alterar é bem simples, eu estou com o título selecionado, eu vim lá no final, eu vou ter esses dois, a cor inicial e a cor final. Para alterar é bem simples, eu clico na cor inicial, boto a cor que eu quero, pode ver que ele já mudou ali, ó. E vou na cor final e altero para a cor que eu quero. Ó, então ele fez meio que um degradê. Feito isso, eu já estou com a cor alterada. Eu posso voltar e ali já está no meu projeto principal do jeito que eu fiz, ok? A gente vai trocar esse texto, essa frasezinha que a gente coloca ali, onde você pode incluir uma frase ou até um slogan que você tenha, tá? Para alterar é muito simples, é o mais simples de todos. Você dá dois cliques e você acaba alterando para o que você quiser. Tá? Não precisa entrar para editar em nenhuma camada, nem nada. É só apertar, fazer dois cliques aqui, dar dois cliques, e você consegue estar editando ele sem problema nenhum. Tá? Eu não vou alterar porque já tá feito. E eu tenho a primeira camada que é das mídias sociais. Caso eu queira alterar o acompanhe, eu posso dar dois cliques aqui em cima e dar dois cliques em acompanhe e eu posso escrever o que eu quiser. Redes sociais. Tá? Então eu posso voltar, ele vai estar alterado ali. Tá? Sendo que a gente fez isso, o nosso projeto está pronto. É só a gente exportar ele e agora a gente pode usar ele no celular. Na hora de postar, você vai configurar para estar a barrinha de pergunta bem dentro desse quadrado. Na hora que você colocar, você vai postar. E quando você postar, ele faz todo esse movimento com a sua guia de pergunta ali para o pessoal estar interagindo com você, tá bom? Espero que você tenha curtido esse tutorial e se você ainda não conhece o nosso painel de arquivos do Megapack, esse é um dos arquivos que está lá e tem mais de 3 mil arquivos animados só focado em After Effects, onde você ganha muito tempo e agilidade nas suas criações. Se você não conhece ainda, eu vou deixar o link do nosso site para você garantir o seu acesso vitalício. Beleza? Valeu pessoal e até a próxima.
Bom, pessoal, depois de exportado o arquivo do After Effects, eu vou mostrar para vocês como funciona, para quem tem dúvida, de como postar ele aqui no Instagram com a guia de pergunta, ok? Então vamos lá, eu já exportei do After Effects, o vídeo MP4 já está aqui no meu celular, do box de pergunta, e eu vou postar ele. Então eu vou arrastar para o lado no meu perfil aqui do Instagram e vou postar um stories, está normal. Vou vir aqui na minha galeria e vou pegar o vídeo que eu já postei aqui no meu celular. Então, ó. Ele tá com a música conforme a gente programou lá no After Effects. Pra postar, pra você incluir a guia de pergunta, é bem simples. Você vai vir aqui onde tem os efeitos do teu celular, vai vir em perguntas. Você vai dimensionar ela certinho pro meio do teu quadrado que a gente colocou aqui no After Effects.